Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos à Academia do Liquor. A aula de hoje é uma complementação de um vídeo que eu já gravei para vocês. Entretanto, além da contagem na câmara de fluxo azental, hoje eu fiz uma complementação por sugestão de uma colega nossa que nos mandou no direct com fotos, né, sugerindo que a gente fizesse um vídeo com fotos de imagens reais dos elementos na visualização por microscopia. E aqui nós estamos. Muito obrigado por essas mensagens, muito obrigado pelas mensagens de felicitações, muito obrigado por compartilhar as nossas publicações e muito obrigado por nos seguirem. Lembro a todos que estamos no Instagram, no Facebook e no YouTube. E no YouTube nós temos algumas aulas que não conseguimos postar no Instagram pelo tamanho da aula. Nos sigam lá também, se inscrevam no canal. Então, hoje, o título da aula: Imagens reais na câmara de fluxo azental. Isso é importante porque dá uma clareza para vocês das oportunidades e diferenças em relação à visualização na câmara de fluxo azental, desde vocês que não têm experiência até os mais experientes, dependendo alguma dica aqui que a gente passa, faz com que vocês tenham uma conduta mais esperta em relação ao líquor. É claro que a gente não sabe tudo e por isso que eu sempre estou convidando todos vocês a compartilhar a experiência comigo para a gente trocar informações para que o profissional licorologista laboratorial cada vez mais tenha essa competência para apoiar o diagnóstico. Vamos lá, câmara de fluxo azental. Lembremos que para a câmara de fluxo azental nós temos espaços para dois pacientes. Já falei para vocês em outro vídeo, mas aqui, como nós temos uma prática de imagens reais, recomendo para quem não tem experiência, né, utilizar o líquido de Turck, que faz a lise das hemácias e cora os leucócitos. Dependendo da concentração, os leucócitos ficam roxos e aí você consegue ter uma segurança na contagem. Já no outro campo, você pode colocar o líquor in natura. E aí vai de escola para escola. Na minha escola, por exemplo, né, onde nós fizemos desde lá da graduação até a especialização e onde conhecemos o professor Carlos Senni, a gente aprendeu a identificar os elementos no líquor in natura. Mas quem não tem experiência, quem inicia a carreira ou dependendo do serviço quer utilizar o líquido de Turck, não tem problema nenhum, só não esqueçam que vocês vão fazer a contagem duplicada na presença das hemácias, não esqueçam disso. Aqui na primeira imagem, vocês estão vendo na objetiva, né, de imersão, tá? Onde eu selecionei para vocês dois elementos que vocês estão visualizando. Aqui nós temos uma hemácia íntegra e aqui nós temos um leucócito. Outro dia, um colega, outro dia não, já faz um longo tempo, um colega me falou: Poxa, João, já tenho grande experiência, eu já faço o diferencial pela câmara direto. Eu vejo que é polimorfo nuclear, vejo que é linfomono e já libero. Pessoal, hoje, pleno 2020, a gente se equivoca nesse raciocínio. Porque quando você acha que é um polimorfo nuclear, ok, mas ele pode ser um eosinófilo, pode ser um basófilo. Assim vale para linfócito, a gente não vê plasmócito, né? Não consegue identificar, então tem que ficar atento a isso. Não é na câmara de fluxo azental que você faz o diferencial, tá legal? Já para os demais elementos no campo, vejam que a gente já tem também hemácias crenadas, que também são contadas da mesma maneira e, para eu não ser prolixo, lembrem que eu já passei em outro vídeo a diferença de hemácia íntegra para hemácia crenada. Então, nesse campo, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 hemácias para um leucócito. Tá legal? Próxima imagem. Próxima imagem também, a objetiva de imersão, onde você, lembre, está visualizando um 256avos da câmara de fluxo azental. Separei duas imagens para vocês aqui. Uma é uma imagem de um brotamento e outra é uma tórula de criptococcus bastante característica que dá para visualizar até a estrutura interna do fungo. Além do mais, a cápsula gelatinosa mucopolissacarídica, característica do Cryptococcus neoformans. Aqui eu classifiquei como uma tórula, lembrando que tórula é um termo utilizado
quando nós fazemos a quantificação global do elemento, e o nome antigo do Cryptococcus era Torla, né? Então, por isso ficou essa terminologia. Porém, você pode, na contagem global, também colocar uma barra lá, elementos fúngicos presentes, x por milímetro cúbico. Então, o exemplo de visualização em imersão, nós temos a possibilidade de enxergar brotamentos e a torla do Cryptococcus. Lembrem também que nós podemos ter vários tamanhos dessas torlas. Então, neste campo, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 torlas e 2 brotamentos. Mas os brotamentos a gente conta como torlas também. Tá legal? Ah, professor, mas por que que essa estrutura é diferente dessa? Vejam, e dessa e dessa. Tudo depende da refringência do microscópio, dependendo como ele está. Lembra que é uma esfera. O fungo é uma esfera. A gente visualiza ele, né? Da mesma maneira, a gente não está visualizando em 3D, a gente visualiza num plano. Então, pode ser que, dependendo da luz, a gente identifica de uma maneira, identifica de outra, mas em princípio eles seguem o mesmo padrão interno e externo, e aqui fica claro em relação às diferenças de tamanhos que nós não podemos nos equivocar. Tá legal, pessoal? Então, um exemplo desse segundo slide, brotamentos e torlas de criptococos. Já para o terceiro slide, e aqui numa objetiva de 40, tá? 400 aumentos, onde a gente tem, marquei dois padrões celulares para vocês, onde a gente tem essa estrutura maior, mais aberrante, né? Inclusive tendo hemácias dentro, né? Sobrepondo essa estrutura. Nós temos várias hemácias crenadas e algumas íntegras. Nós temos aqui, por exemplo, esse filamento aqui, que é um artefato, provavelmente uma poeira, estava ali na lâmina, na câmara de Fuchs, ou na lâmina de cristal, ou na própria câmara depositada, dependendo de onde você guarda. Se você deixa a câmara não num ambiente fechado, numa caixinha, deixa ele aberto ao tempo, pode se depositar pó ali. Se você não passa uma água, pode, né, estar ali com elementos de artefatos. E separei para vocês esses dois elementos. Aqui a gente tem um leucócito, que aparentemente parece um linfócito, e aqui a gente tem essa estrutura maior que a gente classifica como leucócito, que quando vocês visualizarem esse tipo de estrutura, tá, vocês podem estar adiante, pode ser uma célula neoplásica, pode ser uma célula fagocitária, a gente só vai identificar ela na hora da coloração, na citologia diferencial. Também outra coisa que eu reforço muito importante: todas essas células, principalmente essa maior que eu estou passando aqui para vocês, e no slide a seguir eu vou passar qual que é. No momento que você utiliza o líquor in natura, você está trabalhando com células vivas. Então, não se confundam achando que a bactéria está ali dentro. Muitas vezes você está visualizando as organelas da estrutura da célula. Tá legal? Não se confundam e se lembrem disso. Você está trabalhando com líquor, que a célula ali está viva ainda, né? E por isso, muitas vezes, você vai ver as estruturas internas dela funcionando, porque ela está viva dentro da sua atividade em vivo. Tá legal? Então, quando a gente traz esses elementos na identificação na câmara de Fuchs, fica um pouco mais claro do que a gente pode ter. Tá? Em regra, a gente tem lá hemácia íntegra, hemácia crenada, que a gente não diferencia em nada, e sim hemácia degenerada. Leucócito, aqui aparentemente é um polimorfo nuclear, mas como eu falei para vocês, pode ser um eosinófilo, um basófilo. Aqui aparentemente um linfócito, mas só na citologia diferencial a gente vai identificar, pode ser um linfócito ativado, pode ser um plasmócito. Aqui nós consideramos um macrófago. Tá? E isso eu vou comprovar para vocês no slide a seguir, onde a gente vai ter essa surpresa em relação a isso, a torla de criptococos e a imagem de brotamento. Quando a gente vai para o diferencial, então a gente consegue identificar essa imagem maior, tá, no macrófago com grânulos de hemosiderina. Vejam a importância dessa parametrização e identificação dos elementos que podem aparecer na câmara de Fuchs Oesenthal. Esse norte aqui é importante para vocês identificarem do que, né, quais elementos vocês podem estar diante. Aqui eu já deixei alguns grupamentos fora, mas no decorrer
do nosso canal a gente vai passando, como por exemplo, exemplificar a visualização direta de célula neoplásica, visualizar hemácia degenerada e algumas outras formas celulares que vão aparecendo, e eu vou complementando esse vídeo no decorrer do canal. Lembrando que o canal completou agora, vai completar em agosto 4 meses, e a gente vem postando diariamente conteúdos relevantes para vocês. Não esqueçam de entrar em contato conosco para qualquer dúvida. Né? Quaisquer dúvidas, a gente está à disposição. E lembre, não façam diferencial direto na câmara de Fuchs. Usem o protocolo correto, você pode se equivocar. Lembrem também que os aparelhos podem confundir as tórulas da criptococcus como linfócitos, e eles podem induzir a você uma contagem equivocada de número de leucócitos. E se você utiliza e baliza o diferencial do aparelho como um norte para você visualizar, fique atento que isso pode ser equivocado, tá bom? Eu também já falei em outro vídeo sobre automações, que está no canal, foi postado recentemente, e lá tem uma tabela bem interessante para vocês sobre a sensibilidade do aparelho para citologia diferencial. Então, morfologicamente, ainda os aparelhos se equivocam na hora de analisar. Em se tratando de cripto, também vocês podem induzir o aparelho, né? O aparelho induz vocês a uma interpretação equivocada. Por hoje é só, pessoal. Agradeço mais uma vez a audiência de todos. Se vocês tiverem qualquer dúvida, por favor, no contato@academiadolicor.com.br ou entre no nosso site academiadolicor.com.br, pode mandar lá. Tem os meios para entrar em contato conosco. Não esqueçam de curtir as nossas publicações no Facebook e no Instagram e nos seguirem no YouTube. Muito obrigado e até a próxima.